Olá, bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso programa de Tudo Pouco. Hoje nós vamos falar sobre ele, o queridinho, gente, o poderoso ácido hialurônico. É isso mesmo, confira. Olá pessoal, o programa de Tudo Um Pouco está aqui hoje com a doutora Rúbia Lorena e nós vamos falar sobre o poderoso ácido hialurônico. Tudo bom, doutora Rúbia? Tudo bem, Sandra. A gente está aqui hoje para falar para vocês, meninas, tudo sobre preenchimento, tudo sobre ácido hialurônico. Perfeito. Eu queria que você contasse para a gente o que é o ácido hialurônico. Bom, o ácido hialurônico é uma molécula de açúcar que, na verdade, já existe no nosso organismo. Está presente em vários órgãos, na verdade, em todos os tecidos dos nossos órgãos. Está presente na nossa pele, está presente nas nossas articulações, no líquido sinovial. Então, nós já temos essa molécula em todo o nosso organismo. Perfeito. E para que serve o ácido hialurônico, né, no preenchimento? E quais são as suas indicações, doutora? Bom, o ácido hialurônico é ele quem dá elasticidade à pele, é ele quem deixa a nossa pele mais bonita, com viço, ele hidrata a nossa pele. E no preenchimento, nós usamos essa molécula, que é produzida de uma forma artificial, para levantar a musculatura da face, para preencher lábios, preencher olheiras, Sandra, que é uma coisa assim que as meninas todas se preocupam, porque olheira deixa a gente com um ar de cansado, né? Um ar assim mais envelhecido, né? Existem vários tipos de olheiras que a gente pode estar trabalhando com ácido hialurônico. Nós também podemos, Sandra, trabalhar preenchimento labial, né? Porque, gente, sorriso, boca, é tudo, né? E quais são, assim, realmente o ácido hialurônico é só aplicado no rosto ou em outra parte do corpo? Tá, assim, eu como cirurgiã dentista, eu sou especialista em cabeça e pescoço. Então, assim, eu trabalho com ácido hialurônico aplicando em lábios, nas maçãs do rosto, olheiras. A gente pode trabalhar também a mandíbula, o queixo, aquelas pessoas que quase não têm queixo, nós podemos trabalhar. Nós podemos trabalhar o ácido hialurônico tanto preenchendo quanto melhorando e estimulando o colágeno da pele. Ah, então ele também tem esse benefício de estimular o colágeno também, né? Por isso que fala que ele é poderoso, não é verdade, doutora? Sim, na verdade, quando nós usamos o ácido hialurônico, nós não só preenchemos, a nossa pele nunca mais vai ser a mesma, sabe, Sandra? Porque ele estimula o colágeno. Na verdade, o ácido hialurônico, ele ocupa o espaço entre as nossas células, linkando e dando elasticidade para as nossas células. Então, assim, depois que nós fizermos alguns preenchimentos, sempre há um rejuvenescimento. Fantástico, isso é muito bom, né? Para explicar porque a mulherada ama, não é verdade? E qual que é a diferença? As pessoas confundem muito o ácido hialurônico com o Botox, não é verdade, doutora? Excelente pergunta, Sandra. Pessoal, o ácido hialurônico, ele faz um trabalho diferente do Botox. O Botox, ele atua nas rugas ativas, que são aquelas rugas da expressão, da mímica facial. Os pés de galinha, aquela carinha de bravo, né? O ácido hialurônico, ele já tem um outro objetivo. O objetivo é reposicionar a musculatura quando você tem um envelhecimento, né? E você tem uma queda dos terços faciais, tanto o superior, o médio e o inferior. E ele tem a função, na verdade, de preenchimento. Então, nós vamos estar trabalhando não só para preencher, mas para levantar a musculatura facial e também naquelas rugas que são consideradas passivas, assim, aquelas rugas que você olha e elas já estão lá presentes no rosto. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, quando você olha e vê aquele sulco, né, que é o bigode chinês, que eu chamo de sulco nasogeniano, bem demarcado, isso envelhece muito, meninas. E o Botox não tem atividade no bigode chinês. Às vezes o pessoal chega lá no consultório, as meninas chegam lá e falam: doutor, eu quero melhorar o bigode chinês, eu vim aqui para aplicar Botox. E na verdade não é o Botox, Sandra. Aí já é o ácido hialurônico. Ou
trata disso mesmo. Então, o Botox é para paralisar e já o ácido hialurônico é para preencher, não é verdade? Exatamente, o Botox tem essa função, então, ele vai trabalhar como preventivo, né, preventivo e naquelas rugas da mímica facial. E já o ácido hialurônico vai trabalhar para preencher, para reposicionar a musculatura, para estimular colágeno e naquelas rugas que já estão demarcadas. E em média, mais ou menos, quanto tempo dura o preenchimento com ácido hialurônico? O preenchimento com ácido hialurônico, Sandra, dura cerca de mais ou menos assim 9 a 18 meses. Eu vou pôr uma média de 12 meses, tá? Ele vai sendo reabsorvido pelo próprio organismo. E lembrando, pessoal, que ele é um preenchedor que é reabsorvível pelo organismo. Isso é que eu acho, assim, Sandra, muito bacana, porque ele é um procedimento reversível. É um procedimento que causa, assim, quase nenhum problema, porque já é uma molécula do próprio organismo, né? Então, assim, o organismo reconhece, se feito uma técnica bem realizada, né? O organismo reconhece como algo próprio e biológico. Por isso que ele é bacana. Trator Tem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue 4006-8888. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. É necessário fazer um retoque, por exemplo, vai que eu fiz um lábio, por exemplo, né? Fiz um preenchimento labial. É necessário fazer esse retoque também, assim como a gente faz, às vezes faz o retoque com Botox, ou não é necessário? Cada caso é um caso. Essa pergunta é muito interessante. Eu tenho até lá no Instagram o diário do preenchimento labial. Todo mundo que chega lá no consultório querendo preencher lábios, geralmente chega lá e fala, assim, todo receioso, né, com medo. E a gente preenche e num segundo momento a pessoa sempre quer mais um pouquinho. Então, respondendo a sua pergunta, pode ser que necessite de retoque. Por que o retoque? Porque às vezes eu não cheguei naquele momento na satisfação ou na expectativa da minha paciente, né? Ou às vezes a gente precisa fazer uma pequena correção. Então eu sempre falo para a paciente, às vezes ela chega com um lábio e fala, olha, eu queria ter um lábio igual tal artista, né? Igual tal pessoa. Mas às vezes aquele lábio não vai ficar natural para aquela pessoa. Então o bacana é a gente fazer uma análise facial, sabe? Inteirar a pessoa de que cada um tem a sua beleza particular. Uma coisa natural e harmônica, não é verdade? Exatamente. Doutora Ruby, quanto tempo para mim poder ver realmente esse resultado? Porque a mulherada faz o preenchimento e já quer ver o resultado na hora, não é verdade? O bacana do preenchimento é uma outra diferença também do Botox. É que o preenchimento dá pra gente ver o resultado na hora. Mas assim, o resultado real a gente vai ver com 21 dias. Então, se tiver que houver retoque, vai ser após esses 21 dias. O Botox, ele leva 5 dias, até 5 dias, para você ver o resultado final. Já o ácido hialurônico, a gente consegue perceber na hora. É muito bacana. Quando eu tô com as minhas pacientes, eu sempre, às vezes, entrego um espelho na mão, né? E vou preenchendo para que elas possam ver o resultado acontecendo. É bem bacana. Imagina, se transforma vidas, na verdade, porque são sonhos, não é mesmo? Resgata novamente, né, aquela autoestima da mulher, não é isso, doutora? Exatamente, assim, a gente vê que às vezes as pessoas são belas, né, mas a gente ressaltando pequenos detalhes, a gente levanta a autoestima e muda a vida da pessoa, né, bem bacana. E a partir de que idade que eu posso fazer o preenchimento com ácido hialurônico, doutora? Tá, assim, não tem uma idade X em questão, mas assim, se for
Porque, por exemplo, se for uma adolescente de 16, 17 anos, que tem os lábios finos, né? E isso gera uma certa baixa autoestima. Então, eu posso preencher o lábio, né, de uma adolescente aí de 17 anos por causa disso, né? Mas, assim, normalmente, quem me procura para fazer preenchimento ou é quando é jovem, ou é para preencher lábios, para aumentar os lábios, e quando é um pouco mais velho, é para reposicionar a musculatura. Na verdade, a gente pode colocar uma média que a partir dos 30 anos nós temos uma perda de colágeno, né, que é progressiva, infelizmente, né? E a gente precisa estar melhorando o colágeno da pele. E nessa idade, a partir de 30 anos, as pessoas procuram muito por causa do bigode chinês, né? Que é o sulco nasogeniano. Como você disse, demonstra realmente muito, né? Envelhece, na verdade, né? Isso, envelhece bastante. Aquelas pessoas também que têm aquele rosto mais fino, o olhar mais fundo, realmente também às vezes precisa preencher um pouquinho mais cedo a região aqui do malar e das olheiras. Então, assim, não existe uma idade exata, a gente tem que fazer uma avaliação e uma necessidade. Pode ser desde uma adolescente de 16, 17 anos, né, até uma pessoa, um adulto mais jovem ou uma pessoa um pouco mais velha. Bom, e além, né, desse preenchimento maravilhoso com o ácido hialurônico poderosíssimo, o que mais, doutora Rubio, você oferece no seu consultório? Assim, pessoal, eu sou especialista em ortodontia, eu trabalho com casos cirúrgicos, trabalho a face como um todo, trabalho também, sou mestre em clínicas odontológicas, trabalho com lentes de contatos dentais, clareamento a laser, sou dentista do sono também, Sandra. Trabalho completa, trabalho com pessoas que têm apneia do sono, dor, disfunção na ATM, porque assim, na verdade, eu sempre tento ajudar as pessoas não só a ter uma estética, né, mas ter saúde e funcionalidade. O mais importante de tudo, né, doutora? Sim, a saúde é sempre em primeiro lugar, porque você tendo saúde, pessoal, vocês vão ter estética e vocês vão ter função. Disse tudo, doutora. Passa pra gente então os seus contatos, o seu Instagram, que tem muitas dicas maravilhosas lá, não é verdade? E o seu WhatsApp para contato, por gentileza. Pessoal, me segue lá, @rubialorenaodontoestetica. Eu sempre posto muitas dicas legais, não é só sobre odontologia, é sobre saúde. Eu pratico uma odontologia diferente, é uma odontologia integrativa, que não é algo focado só na boca, mas sim em todo o sistema do organismo. O WhatsApp da clínica é 629-8299-2567. Eu estou no setor sul e você pode encontrar também a gente no telefone fixo, Sandra, que é o 62-3291-4974. Pode contar comigo. Muito obrigada, doutora. Parabéns pelo seu trabalho, que é fantástico. Acompanho já há um bom tempo no seu Instagram. Realmente, a gente acompanha o Instagram dela, tem muitas dicas maravilhosas. Ficamos por aqui. Sucesso para você, doutora. Eu quem agradeço, Sandra, pela oportunidade, pelo carinho, tá? E agradeço vocês também. Espero vocês lá, pessoal. Então, muito obrigada, pessoal, e até o próximo programa. Tchau, tchau. De coronavírus, a Pasta Rosa oferece um novo serviço, sanitização. Feito em vários ambientes, empresas, escolas, restaurantes, veículos, inclusive residências. Alto poder de ação contra vírus, bactérias e fungos. E o melhor, sem contraindicação. Sanitização de ambientes, sua família protegida do Covid-19. Ligue 391 5050. Pasta Rosa, missão dada é missão cumprida. Metal Arte Portões, especialista em portões basculantes, deslizantes e pivotantes. Há mais de 15 anos no mercado com os melhores portões para sua residência e empresa. Ligue 3297 1017 ou nos chame no WhatsApp 984889918. Metal Arte Portões, transformando o metal em arte.
Gente, vocês viram só como a doutora Rúbia Lorena explicou tudo direitinho pra gente? Ela é fantástica, ela só tem muitas dicas especiais no Instagram dela. Corre lá, já siga ela, marque uma avaliação. Vamos ficar cada vez mais bonitas, não é mesmo? Lembrando de tudo que o importante primeiro é a saúde. Em consequência, vem a beleza. Quer saber mais sobre esse assunto fantástico? Quer compartilhar com alguma amiga? Corre lá no nosso canal no YouTube, copie o link e envie. Ah, temos que dividir as coisas boas, não é mesmo? Bom, nós ficamos por aqui. Semana que vem temos encontro marcado sexta-feira às 11h45 aqui na Ponte TV. Eu conto com a sua audiência. Não se esqueça que temos também reprise terça-feira às 20h30. Até lá. Beijos e tchau, tchau.